Diante do Trono está começando e nós estamos aqui para abençoar a sua vida com a palavra de Deus, com louvor, adoração. Queremos orar por você, compartilhar testemunhos de bênçãos. Não saia daí. Nosso programa tem quadros muito especiais, tudo para abençoar você. O nosso programa Diante do Trono existe para te abençoar. E é tão especial nós recebermos os testemunhos de você que nos assiste pela Rede Super, pela internet. Escreva para a gente, nós somos sempre tão edificados e vale a pena estar aqui quando a gente sabe que do outro lado tem alguém recebendo algo de Deus por meio da nossa vida. Vamos cantar um pouquinho? Vamos adorar ao Senhor, Ele que é o nosso amigo fiel. Eu sei que no CTM, todos vocês experimentaram isso, a gente faz muitas amizades, né? Amizades que duram a vida inteira. Mas nem os melhores amigos estão sempre conosco. Existem lágrimas que só o Jesus, o verdadeiro amigo, o amigo de todas as horas, só Ele pode enxugar. Existem suspiros que só o Senhor consegue sentir, consegue entender. Então vamos cantar para Ele agora? Ele é esse amigo sempre presente. Obrigado, Senhor.
Oi, pessoal! Estamos viajando hoje para Marília, no interior de São Paulo. E estamos indo com muita alegria. Tenho certeza que esse culto em Marília vai ser um momento muito gostoso de adoração. Estamos com sede e com fome do Senhor, mais do que qualquer outra coisa. Vem com a gente, Marília, São Paulo. O Brasil é grande, né, gente? Saímos cedo de Belo Horizonte, finalzinho da tarde, e até agora são 11h30 da noite, a gente ainda está viajando e ainda não chegamos em Marília. Estamos em São José do Rio Preto e vamos agora de van 2h30 mais ou menos até lá. Tudo pronto? Que a glória do Senhor invada esse lugar e os nossos corações essa noite em Marília. Amém? Vamos lá. Acabou, mas a unção do Espírito continua lá, né? O pessoal tá assim, totalmente adorando mesmo. Que maneiro, cara. Como é que eles estão lá? Pode me chamar de maluco. Pode me chamar de pirado. Pode me chamar de dizimista. Amém. E eles estão dançando, gritando, rodando. Até agora. Jesus é minha vida, transformou a minha história. Ele é o meu amor. Sempre por nós, gente, quando se lembrarem, orem por nós, porque é mais do que música, é mais do que um show, e eu creio que ainda tem muito mais de Deus para ser amado. Eu vi algumas pessoas ali em cadeiras de rodas, eu vou abraçá-los. Olha, Deus quer levantar essas pessoas, Deus quer fazer milagres que nós ainda não vimos. Nós estamos no caminho de consagração, queremos consagrar mais, queremos ter mais do poder do Espírito Santo em nossas vidas. Estamos nesse caminho, então lembre de orar por nós. Nós queremos ver muitas vidas arrancadas do inferno, restauradas, transformadas, e isso é só o poder de Deus que pode fazer por meio de nós. Somos só mensageiros dele, ele é que faz. Ore por nós sempre que você lembrar, amém? Deus abençoe Marília, Deus abençoe você que acompanha os bastidores com Diante do Trono. Tchau! Bom dia! Estamos saindo nesta manhã para Araçatuba, no interior de São Paulo. Nós agradecemos a Deus por essa oportunidade de viajar esse Brasilzão, levando o Evangelho, vendo vidas sendo restauradas, curadas, libertas no poder do nome do Senhor. E entronizá-lo, porque ele é entronizado nos louvores do seu povo. Queremos declarar que Araçatuba pertence ao Senhor Jesus, que só o Senhor é Deus, que ele é o rei desta nação. E você, vem com a gente. Chegamos em Araçatuba. De cima a vista é linda, tantos campos, tantas plantações, rebanhos. Chegando aqui, o povo tão caloroso, já nos demos alguns abraços, já tiramos algumas fotos. O coração está cheio de expectativa do que Deus vai fazer nessa noite aqui no interior de São Paulo. Tudo preparado para essa noite que vai ser maravilhosa. Já tenho essa impressão no meu coração de algumas ministrações
do Espírito Santo para essa noite. Enquanto eu buscava a lista, buscava as canções dessa noite, o Senhor já falou algumas coisas. O amor dele é tão grande pelas vidas que vão estar ali. Ele compartilhou um pouquinho desse amor comigo. Demos uma relaxada, né? Não foi assim uma noite para dormir, porque são 4:30 da manhã e a gente já está saindo de volta para Belo Horizonte. Graças a Deus, nosso Senhor é fiel e fez coisas lindas ontem aqui em Araçatuba durante a ministração. Foi muito, muito bom ter vindo. Eu queria compartilhar com você algo muito especial pelo qual nós temos orado, nós temos confiado no Senhor, temos visto milagres, o Senhor já tem feito grandes coisas e eu compartilho com você um convite para que você participe da próxima gravação do Diante do Trono em Israel, de 5 a 17 de maio de 2014. Você pode crer, o Senhor é todo poderoso para levar, para prover, para abrir as portas, para que aqueles que Ele quer estejam conosco. Ore ao Senhor, se você é uma dessas pessoas, será uma grande alegria, uma enorme alegria compartilhar esses momentos tão especiais com você, se essa for a vontade do Senhor. Quem aqui tem lembranças boas das nossas viagens para Israel, né? Amigos que fizemos dentro dos ônibus, né? Muito gostoso. A comida, gente, eu tenho saudade da comida. Tem gente que não gosta muito de comida diferente. Eu amo aquela comida árabe, berinjela. É que no teu DNA tem DNA missionário. Ah, né? É? Tem que dar um desconto. Amém, Israel. Estamos com missionário. Não, mas não assusta o pessoal, não, gente. Uma delícia, uma delícia, uma maravilha. Ó. Olha, eu amo carne de carneiro. Enfia a boca d'água, só de falar. Será que é Marine que tá grávida, Marine? Dá pra pensar na comidinha de lá, Marine? Olha, a salada, você não gosta de salada? Maravilha, salada, fechou. Salada é ótimo. Não, os pepinos, gente, os pepinos ali daquela região, realmente, os israelitas, na Bíblia fala que eles sentiam saudade dos pepinos. As azeitonas. Que? Maravilha. Como é que é, Gaúcho? Os pães também são muito bons, né? Todos os tipos de pão que existe lá. Ó, Tiago, você tava de lua de mel e você foi com a sua esposa. E tá voltando, né? Quer dizer que você gostou. Duas luas de mel, né? Lua de mel em Israel. Isso mesmo, lugar maravilhoso. Olha, você sabe que eu fiquei sabendo que eu estava grávida do Benjamin lá em Jerusalém. Quer ver que vai vir uma bênção aí? É um lugar maravilhoso para você ir com a sua família, com seus filhos. Tem gente me perguntando, você vai levar os meninos esse ano? Claro que eu vou levar, sempre que eu puder eu vou levar. A gente se esforça muitas vezes para levar os filhos a Disney, a parques de diversões, a uma praia. Olha, não tem férias melhor para sua família do que essas férias espirituais também, se a gente pode dizer assim, de edificação espiritual. Olha, os meninos sempre se lembram do Jardim do Túmulo, do Mar da Galileia, quando a gente canta lembrando as musiquinhas, né? Foi lá que Jesus, Pedro, Tiago e João no barquinho no Mar da Galileia. Enfim, eu te aconselho, sabe? Invista sim na sua família, se você pode, se você crê, o Senhor vai te dar essa grande viagem, essa grande alegria de estar conosco, sem contar na gravação, que é algo realmente muito, muito especial. Receba aí o nosso convite, uma chamada para você estar com a gente em Israel 2014.
Vem aí a Caravana Israel Diante do Trono 2014. Para você que deseja conhecer ou rever a terra por onde Jesus andou e também participar da gravação do novo projeto do Diante do Trono. Não perca essa oportunidade. Serão dias de muita comunhão e aprendizado. Participe. Informações: www.eugibor.com.br ou diantedotrono.com ou ligue 21-2619-2913. Glória a Deus! Agora nós vamos para um quadro muito divertido, muito legal hoje. Bem de perto. A produção do nosso programa preparou algo muito legal. Me vesti de gari, isso mesmo, com vassoura na mão, bonezinho, saco de lixo do lado, na cintura. E fomos para uma praça aqui na Grande Belo Horizonte, a cidade de Betim. Ali eu conheci uma jovem que tem um testemunho muito especial e eu oro para que abençoe a sua vida, assim como me abençoou, em nome de Jesus. Bem de perto. Ana, hoje o Bem de Perto vai parar lá em Betim. Betim, pertinho aqui de BH, exatamente, né? Na região metropolitana. Então nós vamos pegar a Efigênia Rocha, a nossa vítima hoje. Nós ligamos para ela, fizemos contato e aí a matéria que nós vamos fazer é sobre fé. Ela fé. Nem sabe que você vai estar lá. E sobre você... crer na palavra profética, crer que Deus realmente pode fazer e dar o passo. E aí nós trouxemos a Thaís, que vai ser a nossa repórter. Você vai conversar com ela. E aí ela vai fazer a entrevista com ela. Tá. E a outra equipe, nós vamos estar lá na praça, Betim, varrendo. E eu... varrendo, limpando, de gari. Deixa eu começar de uma vez aqui nessa calçada. Gente, que legal. Olha, hoje, enquanto eu me vestia com essa roupa de gari que vocês providenciaram, eu fiquei pensando em quantas pessoas se vestem todos os dias com a roupa de gari, porque o trabalho delas é esse. E eu sei que a gente se encontra com mulheres e homens que trabalham limpando as nossas ruas, as nossas cidades, muitas vezes. E como é importante a gente ser gentil com essas pessoas, agradecer, porque o trabalho dessas pessoas é tão importante. Contribuir também, né, gente? Não vamos ficar jogando lixo na rua. A rua não é cesta de lixo. Vamos diminuir a quantidade de lixo que os garis têm que varrer, têm que limpar. Então foi bem legal, assim, ficar pensando, né, nessas pessoas enquanto eu vestia uma roupa de gari. E o Zac, os meninos acharam o máximo, né? Acharam o máximo, amaram. Vamos lá, né? Vamos agora. Bem de pé. Sabe, eu tô gostando muito de fazer esse quadro bem de pé, porque realmente me aproxima das pessoas, né? Me aproxima das pessoas num lugar totalmente diferente, que talvez eu não conheceria em outra circunstância, indo na casa delas. Hoje, né, vou estar ali numa praça. Eu achei tão legal a ideia de vocês de me disfarçar assim de gari, né? Cadê? Olha o boné. Vamos ver se eu vou ficar bem com esse bonézinho, ó. Chegando. Tô curiosa pra conhecer minha nova amiga. Nossa surpresa está armada. Estou aqui nessa praça, no centro da cidade de Betim, vestida de gari. Vou estar varrendo e a nossa irmã Efigênia nem desconfia a surpresa que ela vai ter, não é mesmo? Que será que a Thaizinha, a repórter da Rede Super, está conversando com ela lá do outro lado, está ouvindo a sua história de fé. Daqui a pouco, eu também vou lá conferir. E quem vai contar pra gente mais uma história de fé é a Efigênia. Efigênia tem 29 anos, tudo bem, Efigênia? Olha. Bom, a Efigênia, ela tem uma história legal pra gente, porque ela queria entrar na faculdade, precisava de um passo de fé e foi encorajada. Conta pra gente, Efigênia, como é que foi isso?
Ah, foi tremendo. Eu lembro que, na verdade, esse desejo, sonho de entrar na faculdade é muito tempo. Para finalizar, então, qual música do Diante do Trono você escuta que tem marcado a sua história? Talvez a música da ministração. Tem alguma música que hoje você escuta e mexe com o seu coração? Ah, tem sim, que é a canção Creio, Diante do Trono. É, tem várias, mas essa canção, ela fala muito ao nosso coração de crer num Deus vivo, que faz tudo por nós, né? Que move os céus e a terra ao nosso favor. Então, isso é muito forte. Você pode cantar um pedacinho pra gente? Bom, eu posso tentar, né? Claro. Vamos lá? É, creio em um Deus pra que tudo é possível. Creio em um Deus que tudo pode mudar. Creio em um Deus que fez o céu e a terra e o mar. Todo poderoso, mas é fiel pra se importar. Dá pra comigo. Descer cinco, por favor, pra eu limpar aqui? Ai, então deixa a gente arrumar. Se importa comigo. Canta comigo. Creio em um Deus pra que tudo é possível. Creio em um Deus que tudo pode mudar. Creio em um Deus que fez o céu e a terra e o mar. Todo poder. Oportunidade de te agradecer. Então, vou deixar você mais. Você conseguiu deixá-la bem distraída. Bem distraída. Obrigada, Thaís. Eu acabei de me falar que tinha muita vontade de te dar um abraço. Então, e agora? Deixa eu deixar essa vassoura aqui. Obrigada, de lado, Burguinho. Tinha um barrigão de rompimento, você me deu, ele confundiu. Era o meu colega ali. Ai, eu quero te agradecer, porque você tem sido canal de Deus na vida de muita. Eu faço parte dessa multidão. Amém. Que você possa ser cada dia mais essa pessoa usada pelo Senhor. Eu tinha um desejo, um sonho muito grande de entrar numa faculdade. E questão financeira, eu falei assim, meu Deus, como? Como é que vai ser minha vida pagar uma faculdade inteira, sendo que eu tenho várias coisas para me fazer, vários compromissos mensais? E um dia desse, num domingo, eu estava em casa, disse, ah, eu vou ouvir um louvor. Sempre eu entro no YouTube. Sai, eu vou ouvir uma canção da. Eu tentei lembrar, não consigo. Da Diante do Trono. E no meio do louvor, Deus manda me dar uma palavra. Eu trouxe uma palavra Você profética. Trouxe uma palavra que o Senhor veio do Senhor para minha vida. Amém. E no meio do louvor você falou assim: é, você aí, que ainda não se matriculou em uma faculdade. Ainda este mês você irá se matricular. Glória a Deus! Eu lembro que eu fiz esse gesto, eu tomo posse. De casa você recebeu. Eu fiz. Amém! Eu pensei, o Senhor recebe. Amém. O Senhor tem pra mim, vai se cumprir. Amém! Dentro de 30 dias, eu recebi uma ligação que eu tinha recebido uma bolsa de 50% de direito. No curso de direito, olha, que é um curso tão bom. E hoje estou no segundo período. Aleluia! Gente, que bom ouvir isso. Você vê, né, quando a gente está ali profetizando, às vezes o inimigo, ele lança na minha mente, né, dúvida, incredulidade, tipo assim, não, isso que você está falando é, não é do Senhor, isso é da sua cabeça. Mas só que eu sinto, assim, uma força tão grande, um impulso de liberar essas palavras, como essa que você está compartilhando. Ah, porque vem do alto. Vem do alto. E agora, quem está do outro lado recebendo, também precisa crer. É verdade. Né? O profeta precisa crer para entregar e quem está ouvindo precisa crer para receber e tomar posse. É verdade. E se cumpriu na sua vida. Ah, glória a Deus. Porque eu creio que Deus tem para a nossa vida, não importa as circunstâncias, né? Não importa as barreiras. Ele cumpre. Ele cumpre. E aí ele tem cumprido. E eu falei assim, meu Deus, eu queria agradecer ao Senhor em primeiro lugar, mas eu queria dar um abraço na Ana, porque ela foi canal de Deus. Eu queria que você deixasse um recado para outros jovens que estão nos assistindo.
e que precisam também de fé para acreditar que os seus sonhos de estudo, sonhos profissionais, ministeriais vão se realizar. São tantas vezes palavras contrárias, de desânimo, de acomodação na nossa vida. E eu tenho certeza que outras pessoas que estão nos assistindo precisam do seu encorajamento. Olha ali, ó, para aquela câmera e deixe seu recado. Bom, pessoal, como vocês podem ver, isso é um pouquinho que muito Deus tem feito na minha vida. Por quê? Porque eu creio. Né? Eu acho que a Bíblia fala, o princípio de todas as coisas é você crer num Deus vivo. Né? Então é possível, sim, realizar isso tudo acontecer na sua vida, mas basta você crer. Então descanse no Senhor, porque o desejo do teu coração, ele tem visto, né? E ao passo da sua caminhada, ao passo de fé da sua vida, ele vai se cumprir. Lembra que Deus tem cuidado de você, como ele cuidou de mim e está cuidando de você. Amém. Amém, eu te abençoo, você que está me assistindo, que tem esse sonho. Em nome de Jesus, você que tem esse sonho, em 2014, eu te abençoo. Que as portas se abram, que a sua mente seja aguçada, que você consiga se preparar, que você receba o favor do Senhor para conseguir bolsas, para conseguir patrocínio, pessoas se levantarão, instituições serão abertas para que você entre no ensino superior, você que sonha com seu mestrado, com seu doutorado, em nome de Jesus, cursos de pós-graduação, cursos técnicos, que os nossos jovens, nossos pais de família, se você casou tão jovem, você teve uma situação que você teve um filho muito cedo, você entrou num casamento, não pôde estudar, agora é a sua hora, eu te abençoo, esse sonho não acabou. Você vai realizar esse sonho no poder do Senhor. 2014 será um ano de você realizar o seu sonho de estudo, sonho profissional, em nome de Jesus. E faz isso aqui, ó. Recebo. Amém, isso mesmo. Olha, eu tenho um presente para você. Eu, inclusive, eu quero dizer que aqui dentro, nesse livro que eu escrevi, eu conto um testemunho que fala sobre esse gesto que você fez. É a verdadeira adoração. Fala sobre atos proféticos, porque nós agimos profeticamente. Quando você fez assim, você fez um sinal externo de algo espiritual, que era o quê? Recebendo, se apropriando daquela palavra. Então, assim, às vezes a gente acha que é bobeira a gente se expressar, a gente se manifestar no meio de um louvor, no meio de uma adoração, quando às vezes o ministro, né, tem uma direção, vamos marchar juntos, ou levante suas mãos, ou vamos dar um brado. Tem pessoas que se intimidam ou acham que não tem importância. Mas os nossos gestos, as nossas expressões, elas têm um significado profético. E abre os céus, né? Abre, abre os céus. Então você foi movida pelo Espírito, né? E fez? Recebo. Recebo. Agenda do Senhor. Então você vai mandar um beijão para sua pastora, para seu pastor, para toda a sua família, para seus amigos. Quando você assistir, quando você estiver em casa lendo, lembre-se de orar por mim também. Eu também preciso. Eu também tomo posse das bênçãos do Senhor liberadas através da sua vida para mim e de todos que intercedem pelo nosso ministério. E é uma alegria muito grande estar aqui te conhecendo. Nossa, alegria maior do meu coração. Tenho certeza que esse testemunho vai abençoar muitas vezes. E trazer glória ao nome de Deus. Quem quiser fazer uma surpresa assim, para um amigo, um parente, alguém da igreja que você sabe que tem um testemunho para compartilhar, que o Diante do Trono abençoou, fez parte de uma conquista, de um consolo. Olha, nós queremos te dar essa oportunidade. Escreva um e-mail para diantedotrono@redesuper.com.br, mas não conte para a pessoa, não. Foi surpresa mesmo? Gente, até agora eu tô com essa dúvida. Ainda tá surpresa, você não tá acreditando. Tá sendo tudo uma surpresa muito grande. Nossa, não caiu a ficha. Apareceu assim, eu... Peraí, tem tanto lugar pra varrer, me varrer aqui nessa hora. Então vamos combinar, hein? Sigilo, segredo. Escreve pra gente a história do seu irmão, da sua mãe, do seu colega, daquela pessoa que você sabe que tem um testemunho legal com a Gente do Trono, pra gente poder compartilhar e abençoar. De preferência aqui na Grande BH, pra gente poder fazer logo essa gravação. E o pessoal que tá mandando testemunhos de fora de Belo Horizonte, manda também, porque a gente está sendo muito edificado e a gente vai ler os nossos testemunhos ali no nosso estúdio, no dia da nossa gravação do programa.
Mas, se Deus quiser também, um dia, quem sabe, a gente pode viajar só pra chegar bem pertinho dessas pessoas. Nossa, aguardamos, então, esse testemunho. Diante do Trono, @redesuber.com.br. Obrigada pelo seu tempo, por essa tarde gostosa. Deus te abençoe, viu? Eu que agradeço a todos vocês e é uma alegria muito grande mesmo. Amém. Estar perto de vocês e de poder compartilhar o que Deus tem feito através de vocês mesmo, que tem sido o canal. Estamos aí. Firme e forte na caminhada com o Senhor. Amém. Depois você manda o diploma. Eu fui pega de surpresa. Eu não imaginava de nada. Na verdade, eu já estava aqui um tempinho e o pessoal nada de chegar. E eu falei assim, gente, isso é um trote, isso é uma brincadeira e eu vou embora. E eu mandei mensagem e ninguém me respondeu. E na hora que eu já tava descendo, aí a moça me liga de novo, a Sara me liga. Não, já estamos chegando, já chegamos. Vem pra cá. Eu vim pra cá, valeu a pena, gente. Então, creiam, toma posse. Que lindo testemunho da Efigênia. Uma menina tão jovem, tão doce, apaixonada pelo Senhor. E que história maravilhosa, né? Como de um berço tão humilde, uma família que não conhecia o Senhor, Deus abriu as portas para ela numa outra casa, onde ela recebeu o testemunho do Evangelho, onde ela foi apresentada à fé cristã, ao Senhor Jesus, e também incentivada a vencer, a sonhar. E mais lindo ainda para mim, foi Deus ter me usado como uma palavra profética. E que você também hoje faça como Efigênia, tome posse, diga eu recebo tudo o que Deus tem para mim, ainda que para os homens, para as pessoas ao meu redor pareça impossível. Nada é impossível quando está no coração de Deus para nós. Amém? Recebe aí, gente, toma posse das bênçãos do Senhor, do sobrenatural do Senhor, o impossível do Senhor para as nossas vidas. Amém? Glória a Deus. Vamos cantar a música que a Efigênia estava cantando. Eu cheguei assoviando para tentar disfarçar. Creio em um Deus para quem tudo é possível. Eu creio. Você crê? Aleluia. Contra a esperança. Se importa comigo.
impossível. Creio em um Deus que tudo pode mudar. Creio em um Deus que fez o céu, a terra e o mar. Todo poderoso, mas é fiel pra se importar. Obrigado, Senhor. Podemos crer no Teu cuidado. Glória a Deus. Ah, eu quero tirar um minutinho aqui para agradecer ao Vini. Palmas para o Vini, gente, que sempre me acompanha. Tão bonito esse Vini. A gente fica solto, né? Sem clique, sem o ritmo. E a gente precisa estar sempre numa sintonia. E você tem mesmo uma unção tão especial do Senhor. Aliás, quero agradecer a cada um de vocês. Estamos sentindo saudade do Jarley, né? O Jarley e a Letícia estão viajando, mas não tem nenhuma curiosidade. Tem gente perguntando, cadê o Jarley e a Letícia? Saíram do Diante do Trono? Não tem nada disso. Estamos com saudade deles, são todos tão preciosos. E eu agradeço muito a Deus por essa equipe maravilhosa que o Senhor colocou ao nosso lado. Nessa hora eu quero abrir a palavra de Deus um pouquinho com você, uma breve meditação. Se você puder, tome a sua Bíblia aí. Em 1 Samuel, no capítulo 4, o Senhor, numa manhã em que eu lia a minha devocional, minha leitura bíblica anual, você já fez esse alvo de ler a Bíblia toda, pelo menos uma vez por ano? É tão importante, não é? Nós lermos a palavra de Deus, ela é essa água que nos lava, ela é o pão que nos alimenta. E nós como cristãos, que vergonha, quantos cristãos nunca leram a Bíblia toda? Esse livro que é uma carta de amor de Deus por nós, cada um tão especial. Deus tem tanto para compartilhar conosco. E numa dessas manhãs de leitura da Bíblia, o Senhor me chamou a atenção aqui em 1 Samuel, no capítulo 4. O povo de Israel estava se desviando do Senhor, se desviando. E o sacerdote Eli, ele que estava cuidando do menino Samuel, você se lembra? Que foi levado por sua mãe, um menino que foi fruto de milagre, resposta de oração. E Samuel teve um sonho, ele foi acordado pelo Senhor. Samuel. E ele instruiu aquele menino, olha, se você continuar ouvindo essa voz, você responda. Pode falar, Senhor, teu servo está ouvindo. Nós temos até um DVD sobre a história desse menino Samuel. Lindo, lindo DVD para crianças. E de manhã, o sacerdote ali perguntou, Samuel, qual foi o recado que Deus te entregou? E Samuel teve que entregar aquele recado, compartilhar, que era uma mensagem muito dura. Deus dizendo como o povo estava se desviando, principalmente porque Eli não corrigia os seus filhos, que eram também sacerdotes, responsáveis por serem bons exemplos para o povo. E como aqueles filhos de Eli não eram fiéis ao Senhor, todo o povo estava se corrompendo também. Então Deus disse que toda a descendência de Eli seria morta, não mais seriam sacerdotes na casa do Senhor, e Israel também seria destruído na batalha. Logo então, no capítulo 4, se cumpre essa palavra de Deus, tão triste e tão difícil. Mas o que me chamou a atenção é que quando os israelitas saíram à guerra contra os filisteus, eles achavam que estava tudo bem, eles achavam que Deus estava do lado deles. Eles foram para a guerra e diz aqui no verso 2... que Israel foi derrotado pelos filisteus, que mataram cerca de 4 mil deles no campo de batalha. Quando os soldados voltaram ao acampamento, as autoridades de Israel perguntaram, por que o Senhor deixou que os filisteus nos derrotassem? E acrescentaram, vamos a Siló buscar a arca da aliança do Senhor, para que Ele vá conosco e nos salve das mãos de nossos inimigos. Olha que triste. Eles estavam tão longe do Senhor e não entendiam por que daquela derrota. Eles não percebiam que o Senhor não estava mais com eles.
E depois daquela derrota, de tantas mortes, eles resolveram buscar a arca. A arca que era esse símbolo da presença, era a própria presença de Deus no meio do povo. E eles buscaram a arca, trouxeram para o acampamento dos soldados. E no verso 5 diz assim: quando a arca da aliança do Senhor entrou no acampamento, todos os israelitas gritaram tão alto que o chão estremeceu. Agora pense comigo, eu estou lendo esse texto, eu sou uma líder de louvor, uma líder da congregação, do ajuntamento do povo de Deus. O povo gritou tão alto que o chão estremeceu. Que líder não gostaria de uma resposta dessa diante da arca? Diante da suposta presença de Deus? E foi isso que me chamou muita atenção. Quantas vezes existe um barulho tão alto nas nossas reuniões, mas será que Deus realmente está ali? Será que não é um barulho vazio? Porque Deus não está mais ali, porque Deus não está recebendo esse som, porque não adianta eu bater as palmas, não adianta os gritos muito altos, não adianta bater os pés, as danças, o volume dos instrumentos, isso não impressiona Deus. Isso pode impressionar os homens, porque até mesmo no acampamento dos filisteus eles ouviram e disseram: ai de nós, nunca nos aconteceu alguma coisa assim, quem nos livrará das mãos desses deuses poderosos, esses deuses que feriram os egípcios? Sejam fortes, filisteus. Os filisteus ficaram atemorizados por causa do barulho, da alegria, da celebração e da festa no acampamento dos israelitas. Mas se você continuar lendo, você vai ver que naquela guerra, não somente os israelitas foram derrotados, dezenas de milhares morreram, mas a própria arca do Senhor foi tomada, a arca da aliança foi levada. E quando Eli recebeu a notícia de que a arca do Senhor foi tomada, de que até os seus filhos foram mortos naquela batalha, exatamente como o Senhor havia falado a Samuel, ele morreu, ele caiu para trás, ele era um homem muito gordo, ele caiu para trás e ele quebrou o pescoço, ele morreu. Eu queria ter mais tempo, quem sabe um dia aí num culto, Mulheres Diante do Trono, ou num congresso, a gente pode compartilhar mais. Mas eu deixo com você essa meditação. Será que o nosso barulho está sendo assim vazio, um barulho em vão? Será que nós estamos acreditando num engano de que Deus está conosco só porque a arca está ali, ou os rituais, ou aquilo que nós sabemos fazer para atrair a presença de Deus está sendo feito? Isso não é garantia alguma de que Deus está do nosso lado. Vamos nos consertar com Deus, e certamente Ele estará conosco, porque o desejo de Deus não é a nossa destruição, mas Ele muitas vezes nos permite passar por derrotas, sim, para que nós possamos acordar, assim como o povo de Israel, vez após vez, deixando o Senhor, entrando em aperto, voltou-se ao Senhor. Não é sempre esse o motivo das nossas dificuldades, mas pode ser um deles. Vamos voltar para Deus. E que o nosso som, líderes de louvor, pastores que estão aí me assistindo, o som da nossa congregação, dos nossos eventos, não seja um som vazio, mas que seja um som realmente agradável ao Senhor. Amém? Olha, que Deus abençoe você. Espero que esse programa esteja sendo uma bênção na sua vida. Escreva para nós, diantedotrono@redesuper.com.br. Conte-nos como você tem sido edificado com esse programa. Se você também tem um testemunho com o DT e conhece alguém que merecia uma surpresa nossa, mande para nós o seu e-mail. E nós vamos encerrar cantando mais uma oração ao Senhor. Que o nosso som seja agradável a Ele, e não um som vazio e sem sentido. Amém? Deus te abençoe e até o nosso próximo programa Diante do Trono.